Olá, tudo bem? Hoje nós vamos aprender a fazer um vinagrete todo especial, um vinagrete diferente para você fazer para comer apenas com arroz ou no churrasco, uma data especial aí, ó. Ah, no churrasquinho é melhor, né? Ah, com certeza, ah, né? Já tem até uma cervejinha. Ah. É, na escola, podia mandar as caixinhas da escola, né? Que a gente tá sempre tomando na escola. É, nós temos aqui, ó, um tomate picadinho, tenho um pepino também, eu descasco, porque o meu não é aquele pepino japonês, então eu tiro a casca. Se for aquele japonês, pode até deixar com a casquinha, que fica gostoso. Então eu tenho aqui, ó, um pepino, um tomate, e o diferencial desse vinagrete é a maçã. Gente, é muito gostosa, uma delícia. Eu descasco a maçã. Ó, pico mais ou menos tudo do mesmo tamanho, né? Assim, tamanho do tomate, do pepino. Ó, só que quando eu cortei essa maçã, eu joguei um pouquinho de limão pra essa maçã não ficar escura enquanto eu estava preparando. E nem depois que o vinagrete estiver pronto, ela não escurecer. Senão ela vai oxidar e vai ficar escura. Eu tenho aqui também, ó, meia cebola e meio pimentão. O pimentão eu corto ele bem menorzinho. Que é coisa pra criança, então adulto não importa muito, mas criança é meio burricita pra querer essas coisas assim. Tem uns que gostam, né? Mas tem uns que já não gostam. Então deixa menorzinho que fica mais fácil. Ó, tenho aqui uma colherinha de café de sal. Tá? Vai anotando os ingredientes aí. Vá se inscrevendo se você ainda não é inscrito. Deixa o seu like, deixa nos comentários se você já comeu vinagrete com maçã. E com a casca, eu descasquei para não ficar diferente, né? No meio. Se você colocar a maçã verde também, fica muito bonito. Fica mais colorido. Aí eu não tiro a casca. E com a casca da maçã, depois eu vou estar fazendo para vocês um chá. Que é muito gostoso também. Eu tenho aqui, ó, uns 20 ml de limão. Tenho aqui, ó. Um pouquinho também, uns 20 ml de vinagre de maçã, que assim dá um sabor especial. E 40 ml de água. Que é que eu quero com caldinho. Eu quero assim bem, essa água vai ajudar a incorporar todos os temperos. Agora, é muito opcional. Eu tenho cheiro verde. Você coloca se você gostar. Se você não gostar do cheiro verde, ele assim, ó, já tá mais que especial. Ó, eu tenho aqui, eu tenho um vídeo no qual eu ensino a fazer esse tempero aqui, ó. Não vou pegar com a mão não, nem com essa colher não, porque ela já tava usando. A salsinha, eu vou deixar na descrição do vídeo, um outro vídeo que eu faço ensinando a congelar esses temperos, ó. Ó, fica bem soltinha, tá bem sequinha, tá vendo, ó? Só que na hora que ela entrar em contato com os outros ingredientes, ela vai descongelar. Olha, eu gosto de muito cheiro verde, mas eu já não gosto tanto não, mas quem não quiser é que tira a cebolinha e a salsinha. Né, bebê? Sim. É só catar, como diz, né? E a mãe fala assim, cata os temperos que não gosta. Gente, ó, fica com caldinho no fundo, ó. Tá dando pra ver, bebê? Ó, e esse caldinho vai ajudar, assim, ó, dar sabor em todos os ingredientes. Olha que vinagrete mais que especial. Isso aqui com arrozinho só já é delicioso. Com a carne assada, então, melhor ainda, né, bebê? Tomando um diuréticozinho também. Muito bom, é muito gostoso cozinhar. Cozinhar pra quem você ama. Cozinhar com amor e carinho, porque cozinhar é uma terapia. Você tem que estar inspirado, tem que estar feliz, de bem com a vida e com muito amor e carinho. Perfeito vinagrete, delicioso. Faça e já deixa aquele joinha que é para fortalecer o canal. Grande beijo, muito obrigada.